Aqui quem está falando é a professora Thaís, professora de ciências de vocês. Espero que vocês estejam bem em casa, saudáveis, tranquilos, e que essa jornada que a gente está tomando, né, essa jornada diferenciada, através dessas videoaulas que a gente está gravando para vocês, né, esteja sendo uma experiência muito boa, uma experiência muito proveitosa, e que a gente esteja contribuindo bem para o desenvolvimento de vocês, mesmo sendo à distância, tá? A gente está falando sobre um tema muito interessante, muito bom. Acho que é um tema que eu estou falando aqui, mas na verdade esses números, essas informações, elas vão mudando constantemente, porque é um tema extremamente atual. E esse capítulo que a gente vai abordar hoje, ele começa falando sobre formações florestadas, e a primeira é a floresta amazônica. Então, eu acho que é um tema mais do que presente na vida de vocês têm muito que discutir, tem muito que pensar. E hoje eu queria, na aula, eu vou falar assim, sobre desmatamento, entre outras coisas, mas eu gostaria de falar muito sobre as riquezas que essa floresta ela tem, a grande importância que ela tem para a gente entender o que é que a gente tem que preservar, o que é que a gente tem que guardar, o que é que a gente tem que, o que é que a gente pode utilizar, né, como bom dessa região, tá? E aí, espero que vocês gostem da jornada de hoje. Vai ser uma jornada rápida, tranquila, mas cheia de informação, cheia de conhecimento, e eu espero que nasça em vocês a curiosidade de entender um pouquinho mais sobre o que a gente tem a cada aula que a gente tiver desse capítulo, tá? Os próximos capítulos a gente vai abordando mais sobre outras formações florestadas e outras formações dentro dos biomas que a gente tem, dos biomas brasileiros, e aí a gente vai conhecer um pouco mais do que a gente tem nesse país gigantesco que é o Brasil, tá certo? Então vamos lá comigo. E o objetivo dessa aula, dessa primeira aula do capítulo 6, é compreender as principais características da floresta amazônica e sua contribuição para o resto do meio ambiente. E quando eu digo meio ambiente, gente, eu estou me referindo ao mundo e ao Brasil como um todo, né? Vocês vão ver que boa parte das riquezas naturais que a gente tem no mundo todo está na floresta amazônica, e que ela é muito importante para a manutenção do clima, da chuva, do que a gente conhece como Brasil hoje, né? Toda a situação de temperatura, de chuva, de biodiversidade em outros locais, por causa desses climas que essas regiões têm, entre outras coisas, elas são influenciadas muito pelo que é produzido pela presença da floresta amazônica aqui no nosso país, tá certo? Então a gente vai entender um pouquinho sobre a importância dessa floresta. Primeira coisa que eu queria mostrar para vocês é que não existe só a nossa floresta amazônica, ela não é presa só no Brasil, né? O Brasil ele retém 69% de toda a área da floresta amazônica, mas ela se estende por vários outros países, como por exemplo a Guiana Francesa, o Suriname, a Guiana, Venezuela, Colômbia, Equador, Peru e Bolívia. Então esses outros aqui vão ter mais ou menos 30 e poucos por cento, né? E o resto fica dentro do Brasil, principalmente na região do Amazonas, mas eu tenho no Pará, eu tenho no Acre, Rondônia, tá? Por isso que aqui ele coloca a Amazônia brasileira e a Amazônia internacional, tá? E uma das características, né, uma das curiosidades dessa floresta amazônica é que dentro dela existe a maior bacia hidrográfica do mundo, né? E essa bacia hidrográfica, ela abriga 1/5 de toda a água doce do planeta. A gente sabe que com o aumento da população mundial, muitos recursos naturais eles vão ficar escassos com o tempo. E um desses recursos é a água, né? A gente já está vendo isso em alguns países, muitos países já não tem mais água, não tem bacia hidrográfica próximo, não tem água subterrânea que eles possam tirar, né? Não tem água subterrânea nem água na superfície, de onde eles possam tirar água para eles utilizarem, que é essa água doce. E isso, gente, é algo muito importante. Por que é algo muito importante? Porque eu vou ter nessa região pessoas lutando por esse recurso e eles vão querer retirar de outro local. Então, muitos cientistas falam que daqui a um certo tempo, não muito distante, o petróleo, né, essa luta que a gente tem com o petróleo hoje vai ser por água e aqui vai ter muitos locais onde as pessoas vão querer retirar esse tesouro, porque é onde eu tenho a maior bacia hidrográfica do mundo. Tem uma quantidade gigantesca de rios muito profundos, com uma quantidade muito grande de água. Eu tenho muitos aquíferos, que é essa água subterrânea, aqui na Amazônia e no Brasil como um todo, né? Então é um local onde esses países eles visam, porque aqui eles podem pegar água para eles poderem utilizar, né? E aí é uma das riquezas que a gente tem na nossa floresta.
Aqui nesse banner, ele está mostrando a comparação entre a Amazônia Internacional, que é aquela Amazônia que pega tá no Brasil e também pega os outros países em volta, né, da América do Sul, e da nossa Amazônia Legal, que é a Amazônia que fica dentro do Brasil. E aí ele mostra, né, a Amazônia Internacional tem 7 milhões de quilômetros quadrados e a nossa tem 5 milhões, então a gente tem muita parte da Amazônia. Pega 9 países, e no caso da floresta amazônica do Brasil, pega 9 estados, que ele está mostrando, né? Acre, Amazonas, Roraima, Rondônia, Pará, Amapá, Mato Grosso, Tocantins e Maranhão. 50%, no caso da Amazônia Internacional, 50% do continente sul-americano ela preenche, e no caso do Brasil, 59% do Brasil é floresta amazônica. O bioma é o bioma da Amazônia e é um tipo de bioma mundial que a gente chama de floresta equatorial ou floresta tropical. 56% da população indígena vive na floresta amazônica e em 1953 foi criada no governo Vargas com o objetivo de planejar o desenvolvimento econômico da região. Nessa legalização de que área mesmo a Amazônia ocupava, com o objetivo de saber onde ele poderia retirar essas riquezas, essa matéria-prima, utilizar o espaço de forma a não prejudicar a relação com os países e aguardar o que é nosso, né, para que ninguém vá lá e utilize de forma errônea, né? Se bem que a gente também não usa assim da melhor forma possível, mas é uma forma de regularizar, né? E por isso ele fez essa determinação da Amazônia Legal. Uma coisa também interessante é que o rio Amazonas despeja 17 bilhões de toneladas de água por dia no mar. Isso corresponde a 20% de todo o volume de água doce que chega aos oceanos no mundo. Gente, é muita água. Mano, é muita água. Tenta aí, ó. Gente, não consigo nem mensurar o tanto de água que isso é. E essa quantidade de água que eu tenho nesses rios, é muito importante a gente lembrar que ela evapora. E essa evaporação constante da água faz com que a floresta amazônica ela seja uma floresta muito úmida e tenha muita chuva naquela região. Tá? E além de ter chuva naquela região, você tem a formação do que a gente chama de rios aéreos. Se eu não me engano, acho que é o próximo. Isso mesmo. Irei falar para vocês o que são rios aéreos, tá? Que são formados pelo acúmulo desse vapor d'água que evapora e que vai se acumular nas nuvens. Então, eu tenho muita chuva e eu tenho um ambiente muito úmido exatamente porque eu tenho muita água naquele local. Eu tenho tanto água nos rios, quanto eu tenho água que é evaporada pelos animais, né, pela transpiração dos animais e pela transpiração das plantas. Então, eu tenho muita água constantemente sendo liberada para a atmosfera na floresta amazônica e também água no estado líquido chegando aos oceanos, alimentando, né, os mares. Como vocês estão vendo, 17 bilhões de toneladas de água chega diariamente nos mares, tá? E tia, qual seria a concentração tanto de água, né, que vai para a atmosfera diariamente na Amazônia? Digo já para vocês, 20 bilhões de toneladas de vapor d'água por dia vai para a atmosfera. Tudo isso se acumula em nuvens e essas nuvens vão gerar chuvas, tanto na floresta amazônica quanto no Brasil inteiro. Gente, a floresta amazônica, ela produz chuva e controla o clima até Cuiabá, São Paulo, Buenos Aires. Ela controla o clima de Buenos Aires, Cordilheira dos Andes. Tudo isso tem chuvas que são influenciadas pelo vapor d'água que é produzido na floresta amazônica, tá? E só para vocês entenderem isso, o clima dessas regiões determina a agricultura, a pecuária, o tipo de produção econômica que o local tem. E essa região da América do Sul concentra 70% do PIB, de tudo que a América do Sul produz. Então, a floresta amazônica ela permite que esse local ele tenha um clima ideal para ter o desenvolvimento econômico que ele tem hoje. Então, se eu desmato a floresta, se eu tiro essas plantas, esses animais, se eu acabo utilizando água demais que está sendo armazenada ali e não dou tempo o ambiente se restabelecer, eu vou ter uma diminuição desses 20 bilhões de vapor d'água que é produzido diariamente. Esses rios aéreos eles não vão ser formados e eu vou ter uma mudança drástica no clima e na quantidade de chuvas em outras regiões do país, tá certo? Aqui do lado eu coloquei, né, outra informação relacionada a esse desmatamento que é feito em larga escala e como isso afeta essa produção de água, né, tanto essa água dos rios
quanto vai evitar, tipo que a água dos rios, porque quando eu tenho chuva, a chuva alimenta os rios. Então a chuva faz com que eu tenha um volume grande de água nos rios que vai chegar no mar. E quanto mais água no mar, eu também vou ter precipitação que vai acontecer ali, vou ter formação de chuvas aonde essa precipitação chegar, né? Essa precipitação se desenvolver. E aqui eu tenho informação de que 65% da área desmatada na floresta amazônica para criar quase não sai, criar gado, né? Infelizmente, boa parte é para isso. Você desmata, você tira essas plantas, esses animais, altera o clima da própria floresta amazônica, altera a quantidade de chuva que ela consegue produzir e acaba afetando outros estados no nosso país, tá? Drasticamente também. Mesmo que seja para gerar uma atividade econômica no presente, no futuro, e não é um futuro muito distante, é um futuro de 1, 2 anos, 3 anos, 10 anos, vocês vão estar todos vivos nesse futuro, né? Vamos ter mudanças muito drásticas no nosso país em relação ao controle de clima e de chuva. Aqui, gente, é mostrando como é que se formam aqueles rios aéreos que eu falei para vocês, tá? Então, o que é um rio aéreo? Você tem essa região aqui de rio, né? Onde o ar ele vai ter uma umidade altíssima, porque essa água que está aqui, ela vai evaporar e vai aumentar a umidade nessa região. Essa umidade, né, ela vai se deslocar e vai formar nuvens, tá? Além disso, a gente tem a floresta que vai transpirar, né? Tanto os animais quanto as plantas vão transpirar e vão liberar vapor d'água para a atmosfera, também aumentando essa umidade no ambiente terrestre. Além disso, as florestas elas emitem aerosóis que estimulam a formação de chuvas, que são gotículas de água que são liberadas, tá? Na atmosfera também, que ajudam a deixar o clima cada vez mais úmido. Esses fatores vão causar chuvas nessa região. As chuvas baixam a pressão atmosférica em cima da floresta e a área de baixa pressão suga o ar de cima do oceano, fazendo com que essa região aqui, que também em cima do oceano, que tinha, ou dos rios, né, que tinha uma grande umidade, favoreça a água a vir para cá, né, através das nuvens, e favoreça ainda mais a quantidade de chuva que eu tenho em cima da floresta. Lembrando que essas nuvens elas não ficam paradas, né? Essas nuvens elas se deslocam e elas vão para outros locais do país também. Aqui é mostrando para vocês esse deslocamento dessas nuvens. Então ele mostra que aqui eu tenho vários aquíferos, né? Ao longo do Brasil como um todo. E aqui na Amazônia eu tenho um aquífero muito importante, que é o aquífero de Alter do Chão. E ele acaba ajudando na manutenção da água disponível dentro desse bioma. Essa água ela está subindo, as setinhas azuis, né, para formar as nuvens. E essas nuvens, através dos ventos, elas vão ser deslocadas por toda a América do Sul, principalmente por todo o Brasil, fazendo com que eu tenha chuvas em outros locais, né? Então aqui mostra a evaporação dos oceanos e aqui está mostrando em cima da própria Amazônia, que é esse processo que eu estava mostrando aqui do lado para vocês, tá? Então ela é muito importante por isso. Na Amazônia, eu tenho um número muito grande de biodiversidade, é um dos locais mais biodiversos do mundo. E aí, esse banner ele vai mostrar um pouquinho da dimensão do que a gente sabe, porque muitas coisas a gente ainda não sabe sobre as espécies que vivem na Amazônia. Então, eu tenho de número de espécies de répteis, 550 espécies, de aves, 1.000 espécies, sendo dessas 1.000, 32, né, espécies endêmicas, ou seja, só tem na Amazônia e não tem mais em nenhum outro lugar. 3.000 espécies de peixes, 13.229 espécies de plantas, sendo desse total 2.956 espécies endêmicas, ou seja, só tem na região da floresta amazônica, mamíferos 311 e anfíbios 163 tipos, né, espécies, sendo dessas 12 endêmicas. Gente, eu acabei de falar para vocês que a Amazônia é um dos locais que mais chove, né, no mundo, na verdade. Então, nessa região eu tenho rios muito caudalosos, rios muito profundos, muito sinuosos, né, muito volumosos, muito longos, muito compridos, né, que atingem várias regiões do nosso Brasil, tá? E a floresta amazônica em si, por ter essa característica de ser muito úmida, ter muitos rios, ela tem regiões que ficam inundadas permanentemente e regiões que vão inundar em algumas épocas do ano. E vão ter a terceira parte, que são partes mais elevadas, mais altas, que não inundam na época do ano, mesmo com muita chuva, né? Essas áreas inundadas, eu tenho as matas de igapó e tenho as matas de várzea, né? Que inundam esporadicamente, dependendo da época do ano.
Aqui embaixo está mostrando as matas de igapó, um exemplo, né? Todo cheio de água, e aí as plantas elas precisam ser mais altas, ser elevadas para não serem inundadas com o aumento do nível do rio, né? E aí, com isso, elas precisam ser muito altas para conseguir pegar a luz solar e não sofrerem demais nesse período. Além disso, elas precisam ter raízes muito longas para que elas consigam se fixar no solo e não serem arrastadas quando a água subir, né? Quando tiver a inundação. Uma das plantas também que é muito comum são essas plantas aquáticas, né? Como a Victoria regia, que é muito comum dessa região. A gente tem as áreas de terra firme, que são essas áreas mais altas que eu falei para vocês, e é onde a gente vê aqueles dosséis, né? Aqueles estratos diferentes de mata ao longo da floresta amazônica, que eu já comentei um pouquinho com vocês antes, que as florestas tropicais, elas têm esses estratos florestais, e a cada camada de altura diferente que eu tenho de plantas, eu tenho uma biodiversidade de animais, de fungos, de bactérias, de outros organismos diferenciados para cada um desses estratos, né? Então, essas áreas de terra firme têm essa diversidade muito grande nesses locais. A floresta amazônica tem um sistema fluvial muito forte, né, que foi o que eu falei para vocês, e a temperatura lá também é muito elevada, né, por volta de 25 a 28 graus Celsius, com precipitações muito grandes, que fazem com que esse sistema fluvial ele seja tão maravilhoso e presente dessa forma. Aqui tem duas notícias relacionadas a esse sistema fluvial, né, aqui é uma notícia de 2009 e aqui é uma notícia de 2017. Na notícia de 2009, são cientistas, né, uma entrevista, na verdade, feita com esse cientista, o Glenn, onde ele fala que os rios amazônicos são corredores de biodiversidade, principalmente biodiversidade aquática. Nós temos aí uma biodiversidade gigantesca de invertebrados e de vertebrados que vivem de forma equilibrada nesse local. Além de que eu tenho as espécies que migram para essa região para reprodução, né? E aí os embriões eles se desenvolvem aí, depois voltam para o local aonde eles migraram. E aqui é o encontro do Rio Negro com o Rio Solimões, né, que é muito marcante por causa da cor diferenciada que eles têm, densidade e biodiversidade diferenciada que eles têm, né, aqui é o local onde mostra o encontro deles dois. E aqui embaixo eu tenho outra notícia falando que o Rio Amazonas tem 9 milhões. Gente, 9 milhões é muito milhão. É muito milhão. 9 milhões de anos é mais velho do que se pensava. Estudos anteriores apontavam para 2,6 milhões de anos, mas pode ser que o Rio tenha mais de 9 milhões de anos de idade. Então, rapaz, ó, tá há muito tempo aí. Por isso que eu digo que a natureza é uma coisa perfect. Na natureza, nada se perde, tudo se transforma, tudo vive em equilíbrio, né? O ciclo da água faz com que é tão funcional assim que faz com que esse rio ele esteja presente aí há 9 milhões de anos, tá? Galera, aqui é mostrando um pouquinho da importância, né, daquele sistema fluvial e daqueles rios aéreos também. Então, ele mostra que os rios aéreos geram 20 trilhões de litros de água por dia, né? A Amazônia emite mais água pelo ar do que pelo rio Amazonas, então os rios aéreos eles são extremamente importantes. E o rio Amazonas ele libera 17 trilhões de litros de água por dia, que foi aquela curiosidade que eu tinha dito para vocês no começo da aula, né? E aqui mostra o sistema aquífero que a gente tem, né? Aqueles aquíferos que são aquelas águas subterrâneas que a gente tem na floresta amazônica. Olha o tantão, meu povo, olha o tantão de água que a gente tem debaixo do solo da floresta amazônica. 160 trilhões, bota os zeros aí, pelo amor de Deus, é muita água. 160 trilhões de água, gente, litros de água, é um oceano, como ele comenta aí, embaixo da floresta amazônica, tá certo? E aí mostra a importância da gente proteger. Infelizmente, na floresta amazônica, a gente tem problemas muito graves, um deles é a pesca. A pesca, ela é natural das comunidades ribeirinhas e indígenas de lá. Para essas comunidades, elas fazem uma pesca que a gente chama de subsistência. Elas pescam peixe, divide com a tribo, divide com todo mundo. Não pesca peixes que são pequenos, não pesca em larga escala. Isso permite com que a natureza ela consiga manter a quantidade de organismos no ambiente, consiga respirar, consiga continuar fornecendo esses organismos que essas comunidades ribeirinhas, né, e indígenas pegam para poder sobreviver. Porém, há muito tempo existe uma pesca comercial lá que está ficando cada vez mais intensa.
é uma pesca que acontece muitas vezes sem fiscalização, que é uma fiscalização que precisa ser feita para que não acabe, para que não tenha extinção de espécies no local, porque muitas vezes esses organismos que são pescados, eles são pescados em idade errada, isso prejudica a reprodução da espécie, isso pode levar à extinção de espécies. Então precisa ter uma fiscalização correta, e essa pesca comercial intensificada é feita sem fiscalização, é uma pesca predatória e é uma pesca insustentável. Como eu disse para vocês, a comunidade indígena ribeirinha, ela faz uma pesca sustentável, né? De tal forma que eles se retiram da natureza, mas dá tempo ela se restabelecer. A pesca predatória não faz isso, e a gente tem hoje em dia a extinção de inúmeras espécies na floresta amazônica por causa dessa pesca, né? Ai, perdão, esqueci de falar. Dos animais que mais sofre com isso é o boto, né? Principalmente também das histórias que são inventadas nesses locais, né? Da história da cultura de lá que é criada. A gente tem o extrativismo, né, que é a retirada de matéria-prima do ambiente. Essa matéria-prima pode ser vegetal, pode ser minerais do solo, depende do local, pode ser até a própria madeira que existe lá. Esses vegetais, pode ser a borracha, pode ser o açaí, pode ser o guaraná, tudo isso é matéria-prima que é retirada da natureza. E um dos principais formas de extrativismo é o extrativismo de retirada de madeira, né, que gera desmatamento, que gera todo aquele problema. Então, além de eu desmatar para poder plantar, para poder criar gado, a gente desmata para poder pegar essa madeira e revender, tá? Hoje em dia, a gente tem vários projetos, várias ONGs, vários processos de conscientização para desenvolver, para gerar o desenvolvimento sustentável dessa área, a retirada de material de forma sustentável da área, né? Ou seja, eu não deixo de tirar recursos, eu não deixo de gerar economia, eu faço isso, só que de uma forma que a natureza ela consiga se recuperar. Além disso, a gente tem o desmatamento, que é muito grave, eu já falei muito sobre desmatamento para vocês, trouxe informações novas sobre ele, né, na área. Um relatório aponta que 99% do desmatamento no Brasil em 2019 foi legal. Acabei de falar para vocês que é muito importante o processo de fiscalização. O Brasil ele foi responsável por 1/3 da perda de florestas virgens no mundo em 2019. E aqui eu tenho um gráfico, né, mostrando 10 países que mais perderam floresta primária, que é aquela floresta que vai dar origem a essa floresta maior que a gente vê, que a gente chama de clímax, né? Que é essa floresta bem diversa, bem diferenciada. E o Brasil, ele tá no topo, né? E lá na frente, assim, o povo tá tentando chegar nele, mas não consegue. A gente desmatou já muito, tá? Muito mesmo. Atrás da gente só tem a República do Congo, Indonésia, Bolívia, né? E ainda é com a diferença muito grande no nível de desmatamento. Desmatamento na Amazônia cresceu, né? E cresce 61,54% nos 4 primeiros meses de 2020. E o que é que você poderia encontrar em 1 hectare de floresta amazônica que foi perdido, né, nesses 4 meses de 2020? O que é que eu perdi fazendo isso aqui, né, destruindo? 310 árvores, 160 pássaros, 10 primatas, 33 anfíbios, 22 répteis, 96 plantas, tipos de plantas, né, que vivem em cima das outras, 44 tipos de peixe e 1 bilhão de indivíduos invertebrados que vivem no solo. Tia, qual seria mais ou menos a proporção desse hectare? 1 hectare equivale a um campo de futebol desmatado, tá? Então, tudo isso, quando eu desmato, eu acabo perdendo 1 bilhão, só, gente, 1 bilhão de insetos. É muita perda. Galera, então era isso, tá? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido, espero que eu tenha, de novo, incitado a mente de vocês, deixado essa curiosidade aflorar um pouquinho. Espero que vocês tenham ficado curiosos para estudar um pouco mais sobre floresta amazônica e entender a riqueza que a gente tem aqui. Foi só uma pincelada. Eu até falei demais dessa pincelada. E nas próximas aulas a gente vai ver outros biomas, outras características e outras riquezas que o nosso país maravilhoso tem. Beijo para vocês, cheiro e até a próxima aula.